E aí galera, muito bem? Beleza? Aqui quem fala Norberto, trazendo mais um vídeo. Nesse vídeo, galera, trazendo pra vocês como baixar o Gran Turismo Sport Demo barra Beta. Vocês lembram que eu trouxe um vídeo recentemente falando que teríamos aí uma versão demo, trial, do Gran Turismo Sport, que poderíamos jogar sem pagar nada, e tudo que nós fizéssemos nessa beta, ou seja, liberar carros, comprar coisas e etc, ia ser levado para o jogo final caso você comprasse o jogo, né? E vai acontecer essa beta, essa demo, na segunda-feira agora, e já tá liberado o pré-load para que você possa deixar já baixado no seu PlayStation 4, até porque são 43 GB, porque é o jogo completo. Então, né, você vai baixar ali ele, vai testar, e se você quiser jogar ele depois, quando ele lançar no dia 17 de outubro, você pode continuar jogando, não vai precisar baixar mais nada. Então é uma coisa boa, né, você já baixa ele completo ali, testa e depois compra ou não, tá? Mas enfim, vamos lá, como é que você baixa isso? Tem duas maneiras, a mais simples, como sempre, tem um link aqui na descrição. Nesse link você vai entrar direto no site da PSN, ou seja, esse link aqui na descrição é para que você possa baixar através do navegador. Clicando nesse link você vai entrar diretamente na página do jogo e lá vai ter teste o jogo gratuitamente ou experimente o jogo de graça, etc. Ali, nessa opção, você vai clicar nela, vai logar na sua conta e já vai mandar baixar no seu PlayStation 4 tranquilamente, tá? E pelo console é só você entrar aí na PSN, procurar ali na pesquisa o GR, digita só o G e o R que ele já vai mostrar o Gran Turismo Sport ali como primeiro resultado de busca. Entra na página do jogo e desce ela, lá embaixo vai ter a versão demo para que você possa baixar. Só que hoje só consegue baixar quem é PlayStation Plus, tá? Caso você não seja assinante da Plus, você só vai conseguir baixar a partir da segunda-feira, quando a demo é liberada, que é às 22 horas, horário de Brasília, beleza? Que é quando a demo é liberada para todo mundo, no caso, né? Para quem é Plus, vai conseguir jogar algumas horas antes, que é 16 horas, horário de Brasília. Então talvez até eles liberem para geral fazer o download, até quem não tem Plus, comece a baixar aí a partir de 16 horas, horário de Brasília, da segunda-feira, dia 9, tá? E caso você seja assinante da Plus, você já começa a baixar agora e na segunda-feira, 16 horas, horário de Brasília, você já começa a jogar esse jogo, tá? Eu tô baixando na minha PSN americana, porque é a única conta que eu tenho, a PlayStation Plus, mas se a sua Plus for BR, também tem disponível lá para que você possa baixar, então fica tranquilo, beleza? Então é isso, gente. Comenta se vocês vão baixar ou não. Eu já tô baixando. Fiquem ligados no canal, porque em breve teremos aí gameplays do Gran Turismo Esporte. E claro, não esquece de comentar se vocês vão baixar ou não. Vou ficando por aqui. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo, galera. Um abraço e fui.